Nossa, essa partida foi insana, hein? Foi difícil o final aí, por causa da posição que ela ficou, hein? Nós ficou numa posição. Né? É, nós ficou numa posição. E outra, nego tuntelado ali, velho. Você é louco? Eu achei que tinha os caras só lá em cima do morro, tinha nada. Tinha cara nas casas, tinha cara no. É? Tinha cara tuntelado ali. Mas eu falei pra vocês não ir no drop, né, mano? Safe curta, três squads e os caras vão no drop, velho. No meio da safe. Daí não quer tomar sanduíche? Pediram pra tomar sanduíche. É tentador, mas eu não fui no drop. Prefiro ficar com a minha arminha do que morrer. Uma arma porcaria. Ah! Desci, tinha um de frente aqui, cara. Cê é louco. Tomei e não acho nenhuma arma. Pelo amor de Deus, mano. Tá raiva, mano. Ah, quem puder pegar as tags vazadas aí. Lixo, mano, essa arma lixo. Quem puder pegar as tags vazadas aí é melhor. Ó, o cara levantando outro, velho. Matasse. Marreta, do seu lado ali, velho. O Júlio caiu. E o Júlio caiu também, mano. Puta, um a menos é foda. Já tá foda a casa azul. Não sei como o Marreta não viu, o cara levantando o cara do lado do Marreta ali. Pega o L e vaza. O Júlio tá off, vai fazer o quê? Larga ele aí. Olha que bosta, né? O cara cai, tá off, não morre e eu correndo que nem um louco lá, morri. Carinha bom nessa partida aí. Eu tava de Scar, cara, de Scar 91. Você tá fazendo tudo isso pra matar um boot, velho? Todo esse drama, hein? Calma, tô treinando, cara. Fica quieto aí. Parece que é um player bravo ali. Ele fazendo tá cena com o boot, velho. Claro, cara. Tem que ser pro player. Vou cair com ele lá. Vai cair lá? Não, vou cair com você. E o Júlio, voltou, será? Pega as arminhas do bot. Hein, Júlio? Você voltou? Senão nem compensa buscar tag, velho. Não, né? Nós volta lá nesse fob lá. Voltou não, nós tá na cal. Vixe, vamos lutear agora. Não, ele não adianta. Não, nós tá sem arma, pô. E outra, ele nem, ele tá sem cal, ele não fala nada. Acho que ele nem tá, nem voltou. Vamos lutear, vambora. Aproveitar que nós tá de helicóptero, vamos sumir daqui. Se você voltar, você fala aí, Júlio, que nós volta a pegar tag, mano. Se você não falar nada. Ah, nada acredito que eu tô batendo no helicóptero, que nem um retardado mental, velho. Destruindo o helicóptero, velho. Júlio! Gostei de brincar com essa. Pera, não dá tempo mais não, mano. Quero ver que eu não sei encontrar player, velho, com essa arma porcaria, você vai morrer. Hã? É? Não, acho que o Júlio não voltou, mano. Ou vira pegar a tag dele. Não vira, já era, a tag dele já era.
Não é foda, o que você acha? Você arriscar pra pegar a tag do cara que tá off, velho? Tem fazenda, eu tô sem nada, velho. Vamos no drop. Às vezes acabou a bateria do celular, alguma coisa aconteceu. Caralho, quem que limpou aí, velho? Tem três placas aí, velho. Nós estamos em três. Uma pra cada, cadê as placas? The airdrop is coming. Ah, eu tô com a placa normal rodando aqui, não tá rodando rápido não. Tá vindo 2L aqui agora, hein? Graxinha sozinho, caralho mesmo. Vamos rushar esses caras aí, mano. Pegar essas casas pra não ter cover. O cara atira e sai correndo, velho. Aí, ô corno. Enemy down. Enemy eliminated. Tá cara camper, Kaká. Pelo amor de Deus, velho. Tem munição pesada aí, ô Branco? Eu tenho. Você quer? Nunca pego. Caralho, tô perdinho. Aqui, ó. 50. Tá bom, tá bom. Esse cara explodiu ela, hein? Explodiu. Esse corno aí. Solo ainda, eu acho que é o Rambo. Pô, fica cagando de mal, o squad dele aí, ó. Vou marcar a tag aqui, ó. Olha lá, o squad dele aí, ó, certeza. Olha lá, ó. Vou correr pra dentro da casa. Eu recuei, Fernandes. Vem, gente. Ah, tá aberto aí. Você tá no aberto aí, velho. Tá de um já, tinha dois, mano. O cara é ruim da porra dele. O breve ficou baixando. Aê, seus ruins. Outro clube. Ah, ruim é teu pai, ô seu bosta. Ruim mesmo. Nossa, Zé, que brabos. Vai, ô fã! Outro não fala, outro não fala! Nossa, nossa, bota pro lobby, cuzão! Volta, recua! Beijo é a sua mãe! O cara lá, ó! Oi, grossa aí, grossa! Agora, seu noia! O cara na minha trap aqui, até o que atrás? Seu noia do caralho! Lá na tua tela. Lá na tua treta. Um eu levei todo esses baitolos aí, ó.
Não vai, Marreta, não vai. Xinga agora aí, rapaziada. Ó, o safe. A safe. Vambora. Um caminhão, né? Dá pra ir de boa. O caminhão vai chamar atenção. Nossa, as treta tá brava, hein, velho? Tá no cu da porra, esse cara. Cara da puta. Cara bravo, o cara morre, ficou bravo. É. Logo que nós era ruim ainda, morreu. Morreu mesmo, bota pro logo. Viu? Daí o cara fala que nós é ruim, meu cara morreu por ruim. Ele xingou nós de ruim, eu acho que ele foi infeliz no xingamento, não foi? Por pegar as tags lá. Ah, vai morrer pro gás. Aqui? The airdrop is coming. Acho que não tem ninguém, não. Nossa, agora fechou longe, hein? Ou nós vai, nós morre. Pro gás. Um minuto e pouco, vambora. Acho que dá pra ir de pé, mano. Tem as tirolesas aqui, depois nós vai pegar a parte alta. Puta, tem um drop ali na direita, nossa. Apesar que eu já tô com duas armas de drop já. Tem cara aí? É, esse gatilho meu, pode relar que ele vai disparar, essa porra. Ah, você usa gatilho? Uso só um, só do lado esquerdo. Ah, eu tava usando, tipo, eu joguei sem, sim, eu não conseguia matar ninguém, parecia um boot. Eu coloquei dois gatilhos, tá ligado? Nossa, melhorou pra caramba a minha jogabilidade. Comecei que já... Que questão pesada aí? Eu tenho. Você quer? Aqui, ó. Dezenas estão em análise. Até agora, nenhuma morte foi registrada fora das áreas inteiras. The airdrop is coming. A doença foi registrada na década de 1950 na África. Pelo amor de Deus, mano. Caí. Vamos manter o agrupamento, hein? Não vai no drop, não vai no drop. Não é hora de ir em drop, não. Drop não, vi um cara aqui. Acho que é play, acho que é bot. Não vai, não, não play, vai. Tá aqui. Rebenta, então. É bot. É bot. Tem que, se pegar esse drop, nós tem que pegar e vazar. Tem nada aqui, não. Vamos sumir daqui, velho. Vamos pegar o high ground ali, ó. Eu não curto ficar dentro de casa, não. Já tem cara aqui, já. Fique comigo. Levanta aqui que dá tempo.
Vem aqui. Fica no meio das pedras, não vai dar, ficar no aberto aí. Prioriza levantar. Segue eu aqui, ó. Vou pegar aquele outro lado lá, ó. Não fica no meio das casas aí, não. Olha lá, vem pra cá, ó. Vou pegar o raio aqui em cima, aqui, ó. Deixa os caras trocar lá embaixo. O cara tá trocando, deixa eles. Vou ficar no meio desse matinho aqui, porque aqui nem tem cover por dois lados, velho. Ficar por aqui, ó. Eu não gosto de ficar enfiado em casa, não. Meter trap aqui nas voltas. Olha lá, deixa os caras lá, eles estão trocando lá. Dá cover, vou pegar esse drop aqui rapidão. Tacaram granada em mim aqui. Já voltei, pega a negativa. Boa. Vou meter trap, se eles virem eu vou meter trap. Olha lá, eles estão trocando, deixa os caras. Tem três squads, velho. Olha lá. Opa, tem da direita lá, ó. Vamos pegar essa negativa aqui, Marreta. Aqui, ó, aqui pra trás. Aqui, sniper, sai. Vem pra cá, ó. Vem pra cá onde eu tô aqui, ó. Bem no canto de safe aqui, ó. Agora é hora de posicionamento, é lá mesmo. Deixa o cara trocar, ó. Quer fechar a partida, ó, fechou pra nós aqui ainda. Vou encher de trap aqui, velho. Aqui ainda tá com uma negativa legal no que eu tô aqui, ó. Aqui que tá bom, tem umas pedras também. Beleza, aqui tá aqui. Tem, gado lá. Tem uma negativa legal, ó. Olha lá, hackeou, vou esperar passar o hacker. Volta, Marreta, volta. Fica com nós. Tô atrás das pedras aqui. Beleza, não fica exposto não. Deixou pra nós, mano. Vou encher de trap aqui. Sniper lá ainda. Isso aí. Meter trap. Estão trocando. Deixa eles. Na esquerda embaixo que tem, ó. Espera. Deixa eles. Agora, hein? Agora é a hora. Boa. Boa. Junto. Mantém o agrupamento. Quero os três colados. Isso aí. Tchau. Filhinha. Linda. Jogamos fino. Você viu o jogo como é muito estratégia, velho? É muito estratégia, mano.
E em 3, hein?